habilidade hoje que você acha que é a mais importante para as pessoas, para empreendedoras que querem conquistar um objetivo, Cícero? Eu diria que a habilidade mais importante é autorresponsabilidade. Primeiro, eu gosto de dizer o que não é autorresponsabilidade, tá? Então, assim, a gente vive num mundo extremamente desigual, a gente não pode considerar que está todo mundo partindo do mesmo lugar, que todo mundo tem os mesmos recursos, mas dadas as circunstâncias da sua vida, dados seus problemas, que vão ser diferentes dos meus problemas, como que você gerencia o que está no seu controle? Como que você aproveita o que depende de você ou deixa de aproveitar? Eu acredito que na teoria é muito mais fácil do que na prática para muitas pessoas. Até porque quando a gente pensa assim, bom, tem que saber lidar com as emoções, né? Com os fatores externos que muitas vezes não tá no nosso controle. Crenças limitantes também que aparecem, né? Que muita gente tem, todo mundo tem praticamente. Ah, vamos dizer assim, procrastinação, emoções. Eu acho que tem muita coisa que dificulta. O que que você acha que é importante a pessoa ela começar a se observar para ela começar a ser mais autorresponsável? Todo mundo tem um diálogo interno, né? Eu digo que esse diálogo interno é entre você e o seu cérebro. E é literalmente uma conversa. Então, é falar, cérebro, eu já entendi que você quer assistir o terceiro episódio de Sex and the City. Eu já entendi. A gente vai assistir. Mas será que a gente pode entregar os anúncios que eu prometi que eu vou gravar? E aí depois a gente assiste. Vai ser ótimo. Maravilhoso. Eu percebo muito. Nossa, eu sou exatamente dessa forma. Eu me percebo muitas vezes conversando comigo mesma, me perguntando, às vezes, né? Não, hoje pode descansar, mas amanhã não. Vamos focar, que é isso. E é lógico, que é natural, que não é normalmente, né? Não é, são todos os dias que a gente consegue ter esse diálogo. A gente é uma luta interna diária. E mais a gente vai evoluindo. Quanto mais a gente pratica, mais a gente consegue, né, ser ali responsável, ser disciplinada, que eu acho que essa é uma palavra também que traduz bastante. E o que que você acha sobre o fator motivação? Eu acredito que a gente pode sim fazer escolhas profissionais, escolhas de vida que nos gerem esse senso, né, de motivação, essa emoção positiva tão deliciosa. E eu acho que esse mito da motivação, já que pega muito mais até as empreendedoras do que pessoas que trabalham com outros formatos, assim, a empreendedora, ela no fundo do âmago dela, ela acha que todos os dias vão ser livres e ela vai ter autonomia e ela vai poder gerar os resultados dela e ver muito propósito no que ela faz, aí haja decepção, né, no meio do caminho. O empreendedorismo, a gente precisa ter uma mentalidade muito forte, que eu chamo de mentalidade empreendedora, né? A mentalidade de crescimento, mindset. Porque sem ele, a frustração bate e a gente não consegue se reerguer realmente. E como que eu fui melhorando isso, né? Primeiro, eu fui me apaixonando por empreender. Antes eu não era apaixonada. Era tipo, ah, vou tentar, mas também se não der certo eu volto pro corporativo, não sei e tal. Então, quando eu vivi assim, primeiros resultados, eu falei, ok, é essa vida que eu quero, então vamos lá, vou me desenvolver, vou correr atrás, vou aprender o que eu não sei. Outra coisa, a capacidade de pedir ajuda, né? Eu pedi ajuda, por exemplo, para você em um momento que foi crucial ali na minha carreira, foi realmente um antes e depois. Aceitar ajuda de pessoas que realmente têm alguma coisa a agregar, não estou falando que é para ouvir qualquer enxerido que vai falar da sua vida, não. E outra coisa, de fato, fazer mais. Eu lembro muito nos nossos encontros de mentoria. Esse era um assunto que a gente falava mesmo, e você tá. O que eu achava muito interessante é que você era aberta. Então tá, deixa eu analisar, deixa eu perceber. E aí você ousava, fazia e tinha aquele retorno. Tem que sair da zona de conforto, né?